deve vir ao telhado. Segue o rastro. Será fitas, que seja. Vê,
Roy. Nunca ouvi você xingar antes, Lev. Foi a minha primeira vez. Pra onde agora? Pera, já sei. Pra cima. É. É um elevador? Uhum. Aí, puxa essa porta pra baixo. Só um segundo. Tá bom. Mas é melhor ser rápido. Aham. Uhum. Você tá pronta? Fraqueza alcança minha força genuína. Isso é da profetisa? Uhum. Ah. Achei que fossem contra a eletricidade e esses pecados do mundo antigo. Tem exceções, especialmente para soldados. Que conveniente. Então, você gosta dessa profetisa mesmo, com os seguidores tentando te matar em nome dela? Ela não ia querer nada disso. Não tem violência nos escritos dela. Melhor avisar isso pro seu pessoal. A gente não apedrejava nem cortava ninguém com ela viva. Pecam e distorcem as palavras dela. Leia o texto. Ventando bem aqui. Que porra é essa? É a ponte. Lé, me segue. Merda!
gente vai devagar. Eu não sei se eu consigo. Não é tão ruim quanto parece. O pessoal passa por aqui direto? Uhum. É mentira. Não é, não. Quer dizer, não é a rota mais popular. Só tenta não olhar pra baixo. Merda. Ai, caralho. Como você tá? Esperando aquela força genuína lá. Mané. Legal. Quê? Esquece. O que tá rolando entre você e o seu amigo Owen? Meu Deus, leva agora! Só parecia bem tenso. Só vai! Ainda não. Por quê? Por quê? Você vai ver. Puta merda, Lev! Vai ficar tudo bem. Olho em mim. Merda. Me dá um minuto.